não se faz adequadamente por algum defeito genético ou por alguma ação de algum agente etiológico que eu não sei no momento. Porque então o que, que foi feito? A traqueostomia, porque ela não tinha capacidade de respirar normalmente por causa da doença traqueobalácea, é uma traqueia que ela não tem.